Quero sempre agradecer, agradecer o apoio, agradecer o empenho, ag agradecer o amor e o carinho que eles têm pela Festa dos Tabuleiros, pela preocupação que têm em defender aquilo que é nosso, que é a nossa essência, o que nos une enquanto povo. Uh, dizer também que tenho um orgulho imenso de pertencer ao povo deste Conselho, que é capaz de se unir uh, de uma forma tão pura. De quatro em quatro anos, em torno de uma festa: da festa do Espírito Santo, da festa dos tabuleiros.